Deathmatch. Time to work, soldiers. We're in the lead. Nossa, parabéns, hein? Caralho, hein, time? Porra, Bruno, seu... Bruno, não, Fabrício, correndo com aquela 12. Ah, vamos me preocupar comigo, eu quero que você foda. Trava mais um pouquinho. O que que tá travando? Sai da frente, mano. Ballistic vest ready to be equipped. Tem um cara aqui, eu vi. Tira a cara, tira a cara! Seu burro. Ground jammer ready. Friendly ground jammer active. Oracle ready for activation. Tem um dog aqui. Ai, filho da puta. Ai, tem um dog! Friendly Oracle overhead. Vai, pula, carai. Não! Enemy SATCOM spotted. O cara tá camperando pra caralho. Tá cheio. Oracle expired. Friendly SATCOM active. Ballistic vest ready for deployment. Acabando minha bala. Quantos tiros faltam? Fudeu! Que tá essa intriga? Corre só mais um pouquinho, por favor, meu Deus do céu. Nossa. Sem saque rápido? Sem saque rápido? Ah, eu não uso saque rápido nesse ponto, eu acho. Quantos eu já matei? Guard dog. Ready.
Game Strike? Game Strike available. O que, rapaz? É 25 kill. Como é que... Não! Cadê? Acaba esse jogo. Caralho. Porra!